Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Maravilhas do Nordeste. Hoje domingo, 14 de julho de 2024. Estamos aqui em Brejão, Pernambuco, na nossa querida e tradicional Feira Livre de Brejão. Já convido a todos a nos assistir, compartilhar, deixar o like. É isso aí, gente. Vamos dar um giro aqui na Feira Livre de Brejão. Nos acompanhe, sinto-se todos abraçados. Cedão, bom dia, tudo bom, Cedão? Bom dia. Tudo joinha? Tudo bom, graças a Deus, Cedão. Saúde, né? Saúde, a família tá bem, não é isso? Tudo bem. Graças a Deus, Cedão. Vamos dar hoje um abraço para quem, Cedão? Um abraço para a minha família, né? De casa, minhas filhas, a esposa. E Maceió, tem uns primos lá, uma turma lá, Lagoa do Ouro. Família é grande, né? Família grande. Vou falar em tudo, é o dia todinho. É verdade. Que Deus abençoe todos eles e a gente também, né? Amém, Sadel. E Sadel. Vocês e sua família. Obrigado, Sadel. Um abraço, viu? Você também. A gente vai chegar com o nosso amigo Luciano. E aí, Luciano, bom dia, meu patrão. Bom dia, meu irmão. Tudo joinha? Bem forte. Só alegria. Graças a Deus, meu patrão. Luciano, que vem daqui, ó, isqueiro, vende fumo, cigarros aqui na Feira Livre de Brejão. E aqui, esse isqueiro é na base da troca, traga seu isqueiro. Vazio, leva um cheio. Não é isso, Luciano? Muito bem. Valeu, Luciano. Um abraço para toda a família. Também toda a sua família. Valeu, meu patrão. Obrigado. Aí, pessoal, vamos saber o preço hoje do repolho. Qual é o preço do repolho, Gabriela? R$4,00. R$4,00 o repolho, gente. E o pimentão? R$1,00 o pimentão. Cenoura? R$5,00 cenoura. Cebola? R$8,00. Batata inglesa? R$4,00. E a tomate? R$3,50. Olha aí, gente. É com nossa amiga Gabriela. Bom dia, Gabriela. Tudo bonzinho. Um abraço para Marcão, viu? Valeu, Gabriela. E o Hilda de São Sebastião no Cinco Feijão, viu? Um abraço aqui. Olha a pessoa de jovem, nem esse dela. Os netos dela, viu? Tá tudo com saúde aí, viu? Tá certo, meu amigo. Graças a Deus, estamos aqui na feira vendendo aqui. É isso, tá vendendo macaxeira, né? Vendendo aqui uma macaxeirinha. É isso aí, qual é o preço da macaxeira? Macaxeira é 3x10, ó. 3x10, ó. Vamos mostrar aqui, ó, gente, ó. Boa. Ele já viu uma macaxeira festa toda, mas ainda tem aqui uns 2 quilos de macaxeira. É. É isso aí. Tudo bom lá. Tá tudo feijão. Bom. Feijão. Bom jardim. Isso. É isso, meu amigo. Então valeu, um abraço, viu? Valeu, tchau, tchau. Olha a cocada, gente. Olha o bolo. E o tradicional doce, delicioso doce. Aqui na Feira de Brejão. Olha bolos, o fubá. Bolos aqui, ó. Deliciosos bolos. Você já sabe onde nós estamos aqui com nossa amiga Sara, na Feira Livre de Brejão. Ela está por aqui. Bom dia, Sara, tudo bonzinho? Um abraço. É isso aí, muito obrigado, viu? Obrigado. E tchau, bom domingo. Seu amigo José, tudo bom? Graças a Deus. Bom, José. Está por aqui, olha, está vendendo banana. Qual foi essa banana prata? A banana prata já terminou, era R$4,00. Essa daqui é a banana? Essa é a nanicão. Banana? Banana nanica. Banana nanica, é isso aí, gente. Qual é o preço? R$3,50. R$3,50. Ela parece muito banana prata, olha aí. E já está terminando aqui de vender o chuchuzinho. Qual é o preço do chuchu? R$1,00. R$1,00. E o leite, ainda tem leite? Leite R$2,50 um litro de leite. É isso aí, com o nosso amigo aqui, José. Um abraço para toda a família, José. Valeu. Olha, gente, olha o doce, olha a coxinha, olha o doce também, docinho de pote, olha os bolos recheados, bolos de chocolate, olha aí as delícias aqui, olha, variedade de bolos, também tem bolos salgados, bolo não é torta salgada, né? Torta salgada. Um cafezinho ali, quentinho, com nossa amiga Ana Célia, bom dia. Bom dia. Tudo bom, Ana Célia? Tudo bom? Graças a Deus, Ana Célia. Ana Célia! E os pedidos? Estão muitos esses dias? Estão sim, graças a Deus. Graças a Deus, tá vendo aí, gente? Você tá, vai fazer um aniversário, festa de casamento. Entre em contato com a Ana Célia e faça seus pedidos de doces e salgados. Não é isso, Ana Célia? Na hora, chega. Ligou, chegou. Ligou, chegou. Deixa seu número de contato, Ana Célia. 981-15-4594. Isso aí, ó. Ligou, chegou. É isso aí. Valeu, Ana Célia. Valeu, obrigado. Olha aí, pessoal. Está desaparecido um cachorro de raça REC com labrador. Ele tem um olho castanho e outro azul. E uma recompensa de R$500. A dona dele, que é nossa amiga Marineide Siqueira, lá da fazenda Massaranduba e Terezinha, está aflita. Qualquer informação, deixa aqui nos comentários, pessoal, ou ligue para mim, tá certo? Meu número é 981054252. E não se esqueça, gente, olha, é um cachorro labrador com raça REC.
Ele tem um olho castanho e o outro azul. Ela faz 2 meses que se sumiu lá da fazenda onde ela mora. E ela está aflita fazendo esse apelo. Para quem encontrou, devolver. Ou quem souber onde está esse cachorro, nos informe. E tem uma recompensa de R$500, pessoal. Tá certo? Vamos compartilhar esse vídeo, essa informação. Vamos saber o preço aqui, pessoal, das verduras. Esse aqui é o nosso amigo Célio, aqui na Freire de Brejão. Vamos saber o preço da uva. Qual é o preço da uva, meu patrão? Opa, a uva tá R$15. R$15 a uva, gente. E a maçã? R$16. E o melão? O melão tá R$5. R$5 o quilo, é com o nosso amigo aqui. O senhor tá bonzinho? Eu tô bem, graças a Deus. Família toda bem? Bem. Graças a Deus. Ah, que maravilha. Né? Maravilha, é verdade. Vamos conversar um pouquinho agora com o nosso amigo Célio também, que ele tá por ali. É, o Célio tá ali. Ali, o Célio. É isso aí, gente. Vem fazer suas compras aqui em Brejão. Vem fazer suas compras com a maior economia, qualidade de produtos. É na nossa Feira Livre de Brejão, aqui em Pernambuco. Olha lá aí. E aí, bom dia. Tudo bonzinho, meu patrão? Graças a Deus, tudo bom. Tamo por aqui, viu? Obrigado aí, meu rei. Valeu, tamo junto, Célio. Um abraço. Roberto, bom dia, meu irmão Beto, toda a família. Olha que nós encontramos aqui, seu Chico. Seu Chico, bom dia. Bom dia, Beto. Bom dia, Beto. Beto, olha, quero te falar que estou aqui conversando com um amigo seu, um amigo nosso, Louro de Rosendo. Está aqui conversando comigo. Quero mandar um abração para você, para Fabiana, para aquele povo de São Paulo. Aqui está muito bom, está muito beleza. Está melhor do que você pensa, Beto. Deus abençoe. Fique comigo. Tchau, Alberto, tchau, Fabiana. E aqui um abração de Louro, da esposa dele, que está aqui do lado dele. É tudo uma família só. Deus abençoe mesmo, de coração. Tchau, tchau. Valeu, seu Chico, muito obrigado. Um abraço para o senhor, para a dona Cícia e toda a família, viu? Obrigado, Louro, obrigado mesmo. Valeu, Deus abençoe a nós todos. Cícia gosta muito de você, sempre fala em você. Que verdade. Que fala nela. É uma lembrança, né? É uma lembrança de família, né? É verdade. É verdade. Deus abençoe a todos nós. Amém. Eu vou presta. Amém, seu Chico, obrigadão, viu? Tchau, tchau. Tchau, tchau, Louro. Amigo Paulo, bom dia, tudo bom? Bom dia, na medida. Tudo jóia, Paulo. Ô, Paulo, divulga aí para as suas delícias aqui na feira. Pô, tem coco, 3 de 2 de 5. Olha aí. Olha, a massa é 7 quilos. Massa funda. Muito bem. Olha, pix, cartão. R$7. Pix, cartão. 7. É, olha. Pix, cartão. Bergo de queijo e coco lá. Isso, olha aí. E tem mais o que que eu fiquei sabendo agora? Tem bergo de frango de queijo, e coco, calabresa e queijo. É mesmo, rapaz. R$7 e R$8. Tá vendo? Olha aí, gente. Tem mais sabores aqui, tá vendo? Esse é com o nosso amigo Paulo e família, aqui na Feira Livre de Brejão. Aos sábados, lá em Garanhuns. Nas quarta-feira também tem os familiares que vêm da Lagoa do Ouro, né? É isso aí, gente. Pois tá bom, Paulo. Um abraço, viu? Um abraço pra você e toda a família aí. Valeu. Um abraço aí, meu irmão Beto e todos os familiares. Aí em São Paulo e aqui em Brejão. A gente já conversou aqui com seu pai. Já batemos um papo aqui. Muito bom, meu patrão. Tamo juntos, Beto. Evanildo, meu patrão. Mauro Carvalho e familiares em Guarulhos, São Paulo. Luiz Almeida, do canal 020. Um abraço, Luiz Almeida. Maria de Jurandir, todos os familiares. Um abraço. Jurandir Inácio e família aqui em Brejão. Um abraço, Jurandir Inácio. Joelma do Sítio Grotão. Lindanês e familiares do Sítio Baixa do Imbé. Gilson e familiares do Sítio Baixa do Imbé. Renata Caetano, Claudinei Samorim, Josenilda Ferreira. Arnaldo Siqueira, Dr. Fagner Lopes e familiares, um abraço. Um abraço também para Lourinaldo, Cristiano, Reinaldo, Roberto Rogido, Luiz Paulo e todos os familiares. Walter e familiares em Maceió. Rosval Silva, um abraço, Rosival Silva. Um abraço também a Nando Leandro. Um abraço, Nando Leandro. Manuel de São Paulo. Isaías Santos, um abraço, Isaías Santos. Um abraço também para Cícera Paz de São Roque. Um abraço, Cícera. Lourdes Marques e famílias em Nocope, Guarulhos. Nita e Nildinho, aqui de Brejão. Capitão e família, Mazarope. Um abraço. Antônio Marineide e todos os familiares da família Siqueira. Lembrando que Marineide está à procura do cachorro, viu, gente? Já fiz aqui a divulgação. Quem tiver informações, que entre em contato com a gente, que tem uma recompensa de R$500. É isso aí. Vamos lá. Um abraço aí, Otaviano e Helena, familiares de pichileiros do Instagram. Um abraço, meus amigos, aí em Brasília, Distrito Federal. Ivaneuza Miranda, em Garanhuns. Maria Josete e Alessia Lima. Dominícia, no Mato Grosso. Neto de Recife, manda um abraço para os primos Beto e Bosco, boiadeiros de Garanhuns. Um abraço, Neto, e seus primos aí em Garanhuns.
Isa Ferreira, Francisco Silva, Pedro de Terra Preta, Gilvani de Souza, cantor e compositor, manda abraço para o pessoal do Sítio Capim, irmãos Flávio, Fábio, Rafael e Luiz Paulo. Jerusa, irmã de Solange, um abraço, Jerusa, Solange, todo o pessoal aí de São Paulo e da Serra de Pedra. Um abraço também para Toninha, Giovana e Cícero de Major Isidoro, Alagoas, os amigos que a gente se encontrou lá na Cavalgada em Lagoa do Ouro. Quitéria Cunha de São Paulo, manda abraço para Manuel de Beata, primos Fábio e Nazaré, um abraço para toda essa galera, gente. É isso aí, vai deixando o like, compartilhando com os amigos e familiares. Maravilha do Nordeste, hoje aqui na Feira Livre de Brejão. Bom dia, Anitta, tudo bom? Bom dia, meu amor. Olha... Não. Eu te amo. Obrigado, Anitta. Você é o amor da minha vida. Obrigado. Quando eu fui pra feira, eu sinto sua falta, eu sinto saudade de vocês. E que Jesus abençoe seu canal, que cada vez está subindo ainda mais. Amém, obrigado. E eu peço a Deus que continue subindo, subindo. Maravilha do Nordeste foi um sucesso em Brejão. Graças a Deus. Até minha irmã de São Paulo ligou pra mim e teve que ver na televisão. Tá tão bonita, eu já nasci bonita. É isso mesmo, muito bem. E Jesus te abençoe. Cara. Amém, a nós todos, Nita. Eu te quero muito bem. Abraço a sua mãe, seu pai, sua irmã. Eu considero vocês tudo. Muito bem, obrigado. Fico com Deus, que Jesus te abençoe. E eu quero sair maravilhosa. Isso. Muito bem, Nita. Um abraço ao meu amigo Edilson, o doutor das motos em Bom Conselho. Um abraço, Edilson, e a todos os seus familiares e amigos. E também ao pessoal aí do grupo Notícias Doutor das Motos. É isso aí, de 0 a 100, sem esquecer de ninguém. Um abraço, Edilson, meu patrão. Aí em Bom Conselho, é o doutor das motos. É isso aí. E também um abraço ao nosso amigo Roberto Santos, o rei do brega, e sua família. E a todos do grupo aí, do meu amigo Roberto Santos. Um abraço, Roberto. Um abraço também do nosso amigo Túlio de Zuca. Um abraço, Túlio de Zuca. André Luiz Barbosa. José Nelson. Edildo Olavo em Baté e familiares. Um abraço, Edildo Olavo. Elias Alberto da Conceição. Elias de Concílio. Um abraço aí em Vilhena, Rondônia. André de Teio. Joel e Daniel do sítio Boa Vista em Miracica. Um abraço, Joel e Daniel. Ricardo Veríssimo, meu amigo, aí em São Paulo e todos os familiares. Um abraço, Ricardo Veríssimo. Jussemar. Cícero Miguel de Vitória, Espírito Santo. Valdenício Silva. Cláudio do Bairro, familiares aqui em Brejão. Um abraço. Um abraço também para Naildo, esposa Maria e Nayara, lá no sítio Caracol. Um abraço, Naildo, meu patrão. Um abraço também para Cleide, professora lá em Terezinha. Eliane Cavalcante da Vila Ferreira. Um abraço, Eliane Cavalcante da Vila Ferreira. Um abraço também para Maria Aparecida, irmã de Cícera Lima, lá em São Paulo. Josivaldo Moura Lima e Batalha São Paulo e familiares. Um abraço, Josivaldo. Edivaldo Monteiro em Penápolis, São Paulo. Mariquinha, um abraço a nossa amiga Mariquinha, que a gente encontrou ela lá em Garanhuns. Um abraço, Mariquinha. Seu esposo Cícero, seus filhos Leandro, Leonardo e Mirella, lá do sítio Gravatá, aqui em Brejão. Um abraço, Mariquinha. Nós tiramos fotos e no final do vídeo vamos postar a foto que a gente tirou com a nossa amiga e fã do canal, Mariquinha. Um abraço, minha amiga. José Diego Santos, manda abraço para Galego da Sandália. Meu amigo José Diego, o Galego não veio hoje não, mas um abraço para Galego das Sandálias também. Ele deve estar lá em Terezinha, Pernambuco. Um abraço, Galego. Quem manda um abraço para você também é José Diego, lá de Arapiraca, José Diego Santos. Um abraço a todos os inscritos do nosso canal. Sintam-se todos abraçados, pessoal. Vai deixando o like, compartilhando com os amigos e familiares. E aí, meu amigo, como é que tá? Tudo bom? Tudo bom, rapaz. E você? Graças a Deus, tudo bem. Tudo bem. Hoje o senhor não foi pra Terezinha, não? Não, eu já fiquei por aqui mesmo. Muito bem. Mas como é que tá a feira lá em Terezinha? Tá boa? Tá boa, lá é boa. É, tem um amigo nosso que ele é de lá de Terezinha, que ele tá morando, se eu não me engano, é no Paraná. Paraná. Ele até disse assim, ó, faça um videozinho lá na feira de Terezinha, aí eu vou fazer. Ah, é. Qualquer dia desse eu vou tô saindo lá em Terezinha fazendo vídeo lá também, na Feira Livre. Aí ele vai ouvir lá, viu? Né? Ele vai ver também. Vai assistir, né? É. Aí a gente vai fazer um vídeo lá e eu vou lá onde o senhor tá fazendo suas vendas lá na feira, viu? Tá certo. Olha, e o senhor tá vendendo hoje por aqui, ó. Um limãozinho, qual é o preço do limão? É 4x2. 4x2, vamos ver o que mais aqui. Batata inglesa. Batata inglesa é R$8 o quilo. R$8. Isso aqui é pimenta. Qual é essa pimenta? Pimentinha é R$15 o quilo. R$15 o quilo. O tomate? Tomate é 6. 6. Cebola?
Cebola é 7. R$7, é isso aí, ó. E a cenoura? Cenoura é 6. Muito bem. É com o nosso amigo. Vai mandar um abraço pra alguém? Quero mandar um abraço pra minha irmã que mora ali em Bela Vista de Iazé. Meu irmão também que mora também perto de Bela Vista lá. Eu não sei o nome do sítio, mas é perto de Bela Vista também que ele mora. E minha família que mora ali em Iazé, aqui por ali. Lá nós pra eles ali, pra Benedito, já. E nosso Neide. Muito bem. Isso aí. E um abraço para seu filho que trabalha na Nova Técnica, viu? É, a Nova Técnica, um abraço para ele, ele está atendendo por ali. Ele atende muito bem, viu, o pessoal lá na Nova Técnica. Um abraço para ele. Qual é o nome dele mesmo? É de Cláudio. Um abraço, meu amigo. Manda um abraço para a Niela do Mercado de Juninho ali também. Isso, sua filha também lá no Mercado de Juninho. Tá tudo lá no caixa. Atende muito bem também ela, viu? É isso aí. Bom, valeu, um abraço, viu? Valeu. E bom domingo. Obrigado. Aí pessoal, estamos com o nosso amigo Ica. Ica, bom dia, tudo bom, Ica? Tudo bom, Fábio. Ica. Só para o Sunhã, só para o Sunhã. 10 reais o quilo, 2 a 5 reais a blusa. 5 reais a blusa. 3 blusas por 10 ali, banana prata boa. Banana prata primeira. Macaxeira, 3 reais o quilo. E macaxeira, 3 reais o quilo. É isso aí com o nosso amigo Ica aqui na Feira Livre de Brejão. Ica e Isabelle. Vem fazer suas compras aqui em Brejão. Olha lá ali, Isabelle. Tudo bonzinho. É isso aí, gente. Vai deixando o like, compartilhando com os amigos e familiares. Estamos na Feira Livre de Brejão. Nosso amigo, seu Anísio, lá da Macuca. Tudo bom, seu Anísio? Tá tudo bom. Graças a Deus. Família toda bem? Tá tudo bem, graças a Deus. Graças a Deus. Vou dar um abraço para minhas filhas, a esposa em casa, que está aniversariando hoje. E para meus filhos em Garanhuns, que vem daqui a pouco. Muito bem. Parabéns para ela. Feliz aniversário. Muitos anos de vida, saúde e felicidade. Muito obrigado. Isso aí, seu Anísio. Hoje tá bom. Um abraço para toda a família. Obrigado. Tudo bom para você também, minha família. Obrigado, viu? Não, senhor. Valeu, um abraço. Tudo bom. Valeu, tchau, tchau, seu Anísio. Nosso amigo Carlos do Tempero. Tudo bom, galerinha? Estamos por aqui, viu? Estamos por aqui. Estamos aqui na luta. É isso aí, nós já vamos comprar. Estamos aqui o nome boldo pra galera comprar boldo, viu? Muito vamos bem. Comprar boldinho pra dor de barriga. É isso aí, nós vamos olha lá. Olha o melzinho, olha. Olha o mel. Aquela gripe, viu? Aquela gripezinha, olha. Olha aí. Pulmãozinho complicado. Vem tomar esse melzinho que ele aliveia, viu? É totalmente natural, né? É, totalmente. E a garrafada aqui, a novidade para as mulheres. Olha, a mulher que vê aquele calorzinho complicado, toma ela 3 vezes o dia, viu? Fica novinha, viu? Muito bem, olha aí. Oi, Estela, bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo bem? Tudo bom, graças a Deus. Estamos aqui, viu? Estamos aguardando nossos clientes e amigos. Um abraço para todos que nos assistem. É isso aí, Estela. Valeu, Estela. É a famosa menopausa, viu? Você vai tomar aquela garrafada. A minha amiga quem disse aqui para que serve. Olha experimenta. É isso aí. Muito bem. Valeu aí, gente. Olha aí aqui. Raízes, ervas aqui com o nosso amigo Carlos e Estela aqui em Brejão, Pernambuco. E lá também em Bom Conselho, né? Bom Conselho, nós estamos presentes lá, viu? Desde sábado e domingo aqui em Brejão. Muito bem. Valeu, Carlos. Um abraço. Valeu, um abraço, galera. Tata, tudo bom? Bom dia, tudo bem? Graças a Deus. Graças a Deus. É isso aí. Então, para aqui mais uma luta de novo. Confiando em Jesus, primeiramente. Um dia maravilhoso que Deus está. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Vamos. E um abraço lá para a Selma. Isso. Nossa amiga Selma aqui de Brejão, que é vizinha de Nita, né? Abraço para Nita, para Petrus de lá da Baixa do Imbé, a prima dele. Lindanês. Para todos os meus fregueses. Vem para cá, que o preço, olha. É isso aí, vem para cá. Acho que o canal desconto é grande. Olha aí, tá vendo, pessoal? Um abraço para meus irmãos lá em São Paulo. Todos que nos assistem. Muito bem, é isso aí. Vamos dar um giro agora para sua loja aqui. É isso aí, fica à vontade. Vamos mostrar aqui rapidinho, gente. Olha aí, ó. Tudo que você precisa tem aqui nosso amigo Tata. Olha aí. Desde boné, a bolsa, mochilas, meias, cintos. Olha aí, gente. Completo, completo, completo. E tudo que você encontra aqui, ó. Vamos entrar aqui. Vamos mostrar para vocês também. Olha aí. Então, também tem aqui adesivos, ó. Para você colocar no seu caderno, ó. O pessoal aí que tem seus filhos, gosta de adesivos, olha aqui, ó.
Olha aqui, brinquedos em geral. Olha aí, ônibus, carretas, lanternas, canetas. De tudo você encontra aqui com o nosso amigo Tata, aqui na Feira Livre de Brejão, Pernambuco. É isso aí, venha pra cá, venha conhecer a loja, venha verificar os preços que são ótimos e dizendo que assistiu o canal, tem um precinho especial. É isso aí, é aqui com o nosso amigo Tata, na Feira Livre de Brejão. Nosso amigo Luciano, bom dia, Luciano. Bom dia, tudo bom, Fábio? Tudo joinha, Luciano. Tudo bem, graças a Deus. Olha, o Luciano tá por aqui com o caldinho de cana. Eu trabalho aqui, né? É isso aí, o caldinho de cana aqui. Quanto é o caldinho de cana? R$3 o copinho. R$3? É. Olha aí, gente. Já compro o caldinho com o Luciano. E ali com o seu Antônio e família ali, o pastel, né? Isso aí. O pastel com o seu Antônio e o caldinho com o Luciano. Muito bem, Luciano. Valeu, Luciano. Valeu. Vamos agora conversar com o nosso amigo seu Antônio aqui. Vamos lá. Vamos pra aqui. Olá, seu Antônio, bom dia. Olá, bom dia. Tudo bonzinho? Tudo bom, seu Antônio. Nosso amigo Damião, bom dia. Bom dia, pessoal que fica na Maravilha Nordeste. Um bom dia pra todos. Né? Damião, ali o caldinho de cana e aqui é o pastel. É, agora tá o conjunto. A gente fez uma socialização aí. É, tá vindo aí a parceria que dá certo, né? Sócio. Muito bem. Dona Neide, bom dia, dona Neide. Bom dia, tudo bom? E aí, dona, um bom dia também a todos os clientes aqui de São Antônio. É verdade. E, né? E aqui, ó, delicioso pastel. Alô, Panilza. Um abraço pra ela. Ok? Valeu, seu Antônio, um abraço. Samuel, bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo bom. Graças a Deus, Samuel, mais um domingo aqui. Beleza. Junto com a gente, junto com os amigos, né? É. Mandando um abraço para nosso amigo Cauã Victor, aqui de Brejão. Sei. É um dos inscritos do nosso canal. Lúbia e Nando, lá da Vista Alegre. Um abraço, Nando e Lúbia. É isso, Samuel. E, Samuel, e hoje um abraço é para quem? Um abraço para meu amigo Valdo, né? E... pra minha a cunhada que mora em Panjú da Arapiraca. E um abraço pra Cisto e Dona Bela, que mora ali em São Paulo, em Osasco, em São Paulo. E Cristina, minha prima. E um abraço pra Julião, né? Que mora lá também, né? Isso. E um abraço pra Félix, que mora na Baixa do Imbé, né? Isso, um abraço, Félix. Meu amigo Félix, Félix Soldado, né? Que mora isso. Na Baixa do Imbé. Oi, é segura pra mim aqui. Segura pra mim, segura. E um abraço pra nosso amigo Alfredo, né? Alfredo da Serra de Pedra, um abraço, Alfredo. Nós fazemos uma visita lá, né? Isso, é. Agora no verão, se Deus quiser, a gente aparece por lá. E um abraço também pra nosso amigo Marcão. Isso. Marcos, ele deixou uma mensagem pra mim essa semana e falou que hoje vinha, mas acho que ele não veio não. É. Um abraço pra Marcos, a família Marcos, dele, eita, o Marcos netinho tá, Samuel. É. Marcos tá lá na política, resolvendo que a menina candidata. É verdade, seu Manel. É isso aí, seu Manel. Agora vamos conversar aqui com nossos amigos, né? É. Nossos amigos aqui. Isso. O Zezinho. Zezinho do... Anísio do Gado. Oh, desculpa aí, Anísio. Anísio do Gado. Anísio do Gado. Aí eu quero mandar um abraço. Um grande amigo meu e meu parceiro, o beija-flor, e a esposa dele, e também os amigos aqui, seu Mané. Isso. E todos que estão aqui presentes. Beleza. O rapaz do pastel aqui, que eu já ouvi de vida aqui, né? Isso. Eu sei que o tempo é avançado, né? É. Aí eu quero mandar essa toada para todos amigos da gente que estão curtindo, principalmente para Santana do Mandaú. Eita, para nossos amigos lá. É verdade. O amigo aí também, né? Nosso amigo aqui que apresenta aqui, outro programa. Viu? Aí eu posso falar mais ou eu posso cantar? Pode cantar. Pode cantar. Vamos lá. Sai para nós ver. Eita! Este mundo de meu Deus é um bloco de ilusão. Tem o pequeno e o grande e o médio fraco de ação, que tira as gotas de sangue das veias do próprio irmão. Eu também fui vítima disso, fui traído e humilhado, mas tudo eu entrego a Cristo, Ele é meu advogado. É quem vai falar por mim no dia do meu jurado. É cheio de amor que eu digo, oh meu Deus onipotente, se acaso meu amigo caiu-me covardemente,
a ele não dê castigo, perdoe aquele inocente. Eu dele quis ser parceiro, trabalhamos com carinho. Depois de tudo ser feito, cruzou tem meu caminho. O que fizemos em dois, ele destruiu sozinho. Educação mãe de berço, isso o senhor deu a mim. Recebo mal no prestígio e pago que o bem no fim. Me sinto bem satisfeito e ajo deste jeito assim. Eu sou pavoso e porque ajudei quem não merece. Entreguei a confiança, mas ele não reconhece. É como diz o ditado, quem mais faz menos merece. É como diz o ditado, quem mais faz menos merece. Oh, oh, yeah, oh, oh. Eu quero mandar essa toada ao nosso amigo Rael, aqui em Brejão, e também meu amigo Juquinha Machado, lá de Major Dora. Um abraço. Meu amigo que está presente aqui. Muito bem. Ô Anísio, os nossos amigos lá de Major Isidoro, Alagoas, é Toninha, Giovana, Cícero. É. Lá de Major Isidoro. É isso aí. É isso aí. Valeu, um abraço pra vocês. Beleza. É nosso amigo Anísio do Gado. Anísio do Gado. É isso aí, Anísio. Valeu. Bom dia, seu novinho. Como é que o senhor está? Opa, meu patrão, como é que tá? Tudo bem, bonzinho? Tudo nosso patrão bem. Aqui. Lá do posto do Novilho. Sítio Capoeira. Sítio Capoeira, é isso aí. Porque eu me confundo os dois. Ei, é primeiro. Mas é o seu primo. É. Ah, que maravilha aí. Muito bem, um abraço pra toda a família, viu? Tá bom, obrigado. Esse rapaz aqui, no tempo que eu vendia cartela, era meu cliente certo de cartela, né? É isso mesmo. Obrigado, viu? Lhe agradeço sempre, viu? Gratidão sempre, viu? Valeu, meu amigo. Um abraço pra toda a família, viu? Um abraço pra você também e toda a sua família. Obrigado, meu filho. Valeu. Olha, nosso amigo aqui é novinho, mas o nome dele é Manuel. Não é isso? Manuel. Muito bem. O novinho, mas posso chamar novinho, né? Pode, pode. Muito bem. Novinho, e hoje vamos mostrar aqui as plantas que o senhor trouxe, né? Vamos lá, mas. Vamos mostrar os meus fregueses, meus clientes. É os clientes, é, ó. Pra vir próximo domingo, olha aqui, ó. Essa planta aqui, qual é o nome dessa planta aqui? Essa é um crotezinho. Um crote, né? É meio marronzinho, bonito. É, bonito, ó. Vou mostrar os detalhes aqui, ó. Crote. Essa daqui. É também outro crote. Também crotes. Aqui, pé de manga. Essa manga qual é a manga? Essa aí é a manga rosa. Manga rosa, gente. Olha aí, ó. É, manga rosa. Pé de manga rosa. Tá de quanto, seu novinho? Barato, é 15 reais. 15 reais, gente. 15 reais. 15 reais. Olha aí, uma manga rosa. Essa aqui é laranja. Laranja Bahia. Laranja Bahia. Laranjeira é 20. Laranjeira é 20. E essa aqui é manga. Essa manga aqui. Esse pé de manga aqui é de quê? Essa é a manga palma. Manga palma, ó. Uma manga boa, viu? Manga boa, né? Aqui também os pés de coqueiro, ó. Pés de coqueiro. Tá de quanto o pés de coqueiro? Preço, 10 reais. 10 reais. Ali pé de jabuticabra. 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 Ali tem um pezinho de... É cajueiro, né? É caju, é. Caju. É cajuzinha, não. E esse é um pezinho de palmeira, né? É palmeira. É isso aí, gente. Olha aí. Nosso amigo, seu novinho. Seu novinho, e também durante a semana? Trabalho de frente da Narcisa, frente era um. E também faço a feira fora também. Faço faz também, né? Na segunda eu vou para a Guardela. Sim. Aí faço a feira de capoeira. Eu trabalho de frente do quadro de gado. Em capoeiras? Em capoeira, exatamente. Qualquer coisa, se alguém me se informar, que me procurar, pode me procurar na feira de capoeira, lá no quadro de gado. E trabalho de frente onde o pessoal trabalha com ferragem. Muito bem. Sim. Olha aí, o pessoal da região que é inscrito no canal, precisando de plantas, né? Qualquer tipo de planta, procure nosso amigo novinho lá em Águas Belas, em Capoeiras também. Capoeiras. Garanhuns. Em Saloá também. Saloá também. Todos os dias de feira, né? Todos os dias de feira. Muito bem, seu novinho. E minha esposa trabalha de frente da Narcisa, viu? Isso, durante ela a semana. Ela trabalha com plantas também.
Qualquer coisa, se alguém se informar, pode chegar lá que é bem atendido, viu? Tá certo. Gente, pode comprar com ele, com a esposa, com os filhos dele, que é bem atendido. É gente nota 10, seu novinho, toda a família. E o precinho que só ele que tem, viu? Muito bem, e é bem só atendido. Se bem não tiver dinheiro, leva. E se tiver, leva. Tá vendo aí? Muito bem, seu novinho. Um abraço pro senhor e toda a família, viu? Pra você também. Valeu, seu novinho. Tchau. Domingo eu estou aqui novamente. Se Deus quiser. E ele quer. Ele quer. Valeu, novinho. Deus abençoe você, viu? Amém, tchau. Família também. Amém. Nosso amigo Zeca Benedita, Zeca Diana. Zeca Diana, você mora onde, seu Zeca? Brejão mesmo, Brejão. Aqui no Brejão mesmo, né? E Dona Benedita? Ela também. É também. Brejão, né? Vai mandar um abraço pra quem? A família toda, a família. Margarida. Margarida. Rafael. Diego. Diego é pra Garrinha, a família todinha. Tranquilo, tranquilo. Pois, um abraço pra toda a família, viu? Obrigado, é. Obrigado, né? Valeu, tchau, tchau, tchau. Esse amigo aqui vai mandar um abraço pra família. Pode falar. Um abraço pra minha irmã Ivone. Um abraço, Ivone. Eu tô de São Paulo, Ivone. Oi, Ivone, um abraço. Eu tô aqui na frente, aqui o Banco do Brasil, a gente aqui são uma viagem, meu amigo, não sei onde vem mais eu. Muito bem. Entendeu? Tô aqui na feira, tô indo pra casa agora, pro sítio. Graças a Deus. Né? Muito amanhã bem. Tem fé em Deus, para que eu vou operar da minha pele, vou ficar bom. Se Deus quiser. Né? Deus quiser, que Deus amai. É verdade. Eu estou aqui na cidade que mais eu amo. Eu sou do Lagoa do Ouro, sabe? Olha, Lagoa do Ouro. Mas eu tenho meus amigos aqui no Brejão, tenho 30 anos que moro aqui, graças a Deus. Graças a Deus. Mandé, meus amigos aqui, ó. É, nossos amigos aqui. Anísio do Galo, nosso amigo ali tá. Meu amigo de qualidade. É isso aí. Foi embora, minha irmã. Deus quiser, eu apareci logo, logo para aí. Eu ia viajar para Juazeiro amanhã. Fala, Roque. Vou cuidar da minha perna, porque minha saúde é melhor. É isso aí. Obrigado. Pois, um abraço, Deus abençoe, Deus abençoe a vocês todos, viu? José Gomes da Silva, conheci por Josemir. Muito bem, seu Josemir, um abraço, viu? Eu lhe agradeço, parabéns. Obrigado. Tá, parabéns, viu? Obrigado, viu? Valeu, seu Josemir. Desculpa aí, obrigado. Tchau, tchau. Olha aí, pessoal, olha as calças femininas aqui, olha. Calças, tem calças masculinas também. O menor preço da região, com melhor atendimento. Você já sabe, com quem eu tô falando. Tá com nossa amiga Graça. Olá, bom dia. Bom dia, Graça. Nós aqui de novo. Vamos vender, tem para o frio. Isso. Casaco. Opas, masculino. Feminino. Moletom. Vamos mostrar aqui, olha. Aqui, gente, olha aí, ó. Roupas infantis também para o frio, sim, né? Conjuntinhos, né? Aqui, os moletons também ela tem ali. Olha aí, também tem shorts. Ô, Graça, esse ano, o inverno aqui na nossa região, chove e faz sol. Tá uma maravilha, tá bom, né? Tá uma maravilha. É. Aí dá para Para lavoura e para nós também, pra né? Para nós também, né? E para o pessoal que quer comprar roupa, compra roupa para o frio e também para o sol. É. É isso? Meu amigo Fagner Lopes. Eita, rapaz. Tem que voltar. Meu amigo. O maior canal da região. Ô, meu amigo, é um prazer. Tudo bom, Fábio? Eu fiz um vídeo ontem, o telefone não estava muito bom, não, mas eu citei seu nome e da sua família também, viu? Obrigado, meu irmão. Obrigado. É sempre uma satisfação. Eu agradeço muito. Toda semana estou no ar. Estou assistindo e minha mãe, onde ela estiver, toda vez ela assistia. Não perdia um. Verdade, viu? É verdade. Meu filho, eu agradeço muito, viu, pelo carinho, viu? Rapaz, você faz parte aqui. Você leva a nossa cidade, nossa região, para todo mundo que está longe, matar um pouquinho da saudade, né? É verdade, Fagner. Viu? Um abraço grande, Fagner. Obrigado, meu filho. Deus abençoe você e toda a família, viu? Obrigadão, obrigadão, Fagner. Aí, tá vendo, Graça? É uma gratidão que a gente tem, né? É, sim. O seu canal anda muito em peso. Todo mundo conhece. Graças a Deus. Eu assisti com aquele rapaz de Brejão. É verdade. Ontem a gente tava em Garanhuns, aí teve uma senhora que chegou e eu assisti você, não perco um vídeo. Nossa amiga Mariquinha, ela assiste Gravatar. Aí eu tirei uma foto com ela, no final desse vídeo vai estar a foto dela também. Um abraço pra Nita. Isso, Nita. E Selma, que é amiga de Nita, que estava aperreada porque ninguém fala nela. Isso, um abraço, Selma. Um abraço pra Selma. Um abraço pra Nita e Bom Conselho. E a casa de bolo da vovó, que ontem disse que viu a gente aqui. Que até maravilha. Que ela me perguntou se eu morava em Brejão. Tá vendo aí? E curte sempre o canal, viu? Oi, que maravilha, um abraço. E nós estamos aqui, um abraço para todo mundo.
continue assistindo o vídeo do canal. Muito obrigado, Graça. Valeu, Fábio. Valeu, tchau, tchau. Viu? Tchau, até domingo. Olha aí, nosso amigo Fernando hoje está em Brejão. Hoje nós estamos aqui. Semana passada deu um probleminha no carro, eu não pude vir, mas hoje estamos aqui. Estamos por aqui. Firme e forte. E hoje com muita novidade, olha aí, ó. Vamos lá. Vamos lá, olha os bonezinhos bonitinhos, olha. Olha os bonés aí, lindos bonés. Coisa dos shorts também. É. Aqui a parte aqui das cuecas. Olha cada cueca bonita aqui, Fernando. Eita, rapaz. Olha, chegou dessa aqui mais barata ainda. Essa é 4x20. 4x20? Que era 3x20, agora baixou. É 4x20 agora. Olha aí, gente. Aonde aqui é que você encontra por esse preço? Me diga, aonde você encontra? Aqui é assim. Olha aí. Cuecas. Vem pra aqui cá. Os sutiãs aqui, ó. Olha. Variedade de sutiãs, de meias para criança. Olha. Essa aqui é as calcinhas bunda rica, né? É. Olha aí. Mais sutiãs. Aqui as calcinhas. Olha aí, gente. Vem pra cá. Vem pra cá, vem pra nosso amigo Fernando. Olha. As novidades beleza, aqui. Beleza. Olha aí. Vem pra cá. Vem aí, mulherada, olha aí. Nosso amigo Fernando sempre trazendo novidades para vocês. E o frio chegou, vem pra cá também. As touquinhas ali, olha, ó. Hoje tá fazendo frio, né, mãe? Hoje tá. Não tá chovendo não, mas tá fazendo frio, né? Frio, frio. Tô até de meia aqui. É, aqui também. Poxa. Os shorts, as calças, mas shorts por aqui, as manguinhas para o braço. Assim, a gente tem que mostrar também porque tá chovendo e tá fazendo sol, né? E quando faz sol a gente protege os braços também. É. Aqui é as... Chupetinha pra criança, pra beber. Isso. Pra botar a chupetinha aqui, né? Isso. E então, gente, olha aí a variedade de produtos que o nosso amigo Fernando trouxe, tem aqui para oferecer. Vem pra cá. Vem pra cá, vem pro nosso amigo Fernando. E lembrando aqui, mandando um abraço para nossa amiga Dilso, doutor das motos aí em Bom Conselho, que nossa amiga Graça, Dilso. Nossa amiga Graça, aqui de Brejão, né, que trabalha junto com os meninos aqui, manda um abraço para você, para o nosso amigo Edilson, doutor das motos aí em Bom Conselho. Um abraço, Edilson. E um abraço para o nosso amigo Fernando, né, Fernando? Valeu, e um abraço pro Galeguinho. O Galeguinho parece que vai abandonar a gente, há dois domingos que não vem. Dois domingos, o Galeguinho não vem. Ô, Galego, meu patrão. Um abraço, Galego. Vinha para Brejão. E aí, cara? E aí, Evaldo? Tá bonzinho? Bom? Primeirinha? Primeirinha, filho. Valeu, um abraço pra toda a família, viu? Valeu, cara. É isso aí, ó. Cliente aí do nosso amigo Fernando. Valeu, Fernando. Até domingo, se Deus quiser. Domingo. Tchau. Olá, pessoal. Estamos aqui na SBN Info, em Brejão, Pernambuco. E vamos conversar com Ria Luna. Bom dia, Ria Luna. Bom dia a todos do canal. Maravilha do Nordeste. Um ótimo domingo pra vocês. Estamos aqui mais um domingo, né? Aqui na nossa feira livre. Estamos aqui na SBN Info. Mais um domingo aí, é isso aí. É isso aí. E as promoções, nós temos preços? Temos sim, temos. Novidades? Tem novidade chegando esses dias aí? Tem? Tem, olha tem aí, novidade pessoal. Chegando aí. Tem uma passada aqui na loja da gente. E fazendo aquele precinho, né? Tem aquele desconto à vista também. Temos aí um cartão e tem uma vista. E estamos aí. Deu uma passada aí pra você ver a novidade dessa semana. A semana por aí da outra e tem a novidade aí. Muito bem. É isso aí, pessoal. Vindo fazendo umas visitas. Verificar os produtos e fazer suas compras aqui na SBN Info. Lembrando que também é pelo site, liga aí, Rian. Pelo site, sbninfo.com.br, pode acessar lá. Ou então no Marketplace, na Magalu, na Shopee, Mercado Livre, entre outros. Você encontra a SBN Info em todo lugar e enviamos para todo o Brasil. Muito bem. E é isso, gente. Venha nos fazer uma visita, fazer suas compras aqui na SBN Info, em Brejão, Pernambuco. E daqui, diretamente da loja... Nós vamos ficando por aqui, agradecendo a todos que nos assistiu até o final, compartilhou, deixou o like. Você que foi novo, que chegou, se inscreveu, ativou o sininho das notificações. Muito obrigado. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Se Deus quiser. Valeu. Valeu.